A Cida já chegou? Não. Esse romance com um deputado está indo de vento em popa. Paixão é paixão. Santinha, tira esse avental e vamos às compras, tá? Você aí, meu filho, não se esqueça de pegar o talão de cheques, ouviu? Ouviu? Ouviu bem? Ei, não precisa gritar. Mas então responde, né? O quê? Tá vendo só? Nem ouviu o que eu falei. Anda mesmo no mundo da lua, meu filho. É da idade, alguma apaixonite. Tá apaixonado, meu filho? Ei, mãe, vai ligar pras besteiras dela agora? O que a senhora queria? Eu só queria o talão de cheques. Eu já sei, mãe, eu não vou esquecer. Nossa, você tá nervoso, hein, credo? Comigo não, violão, nem vem. Vambora, Santinha. Estúpido. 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 Não tenha filhos. E nesses dois meses, estou sempre pensando em você. Isso é amor, não é? Agora estou mais segura dos meus sentimentos. Sei que te amo. E sei também que você continua me amando. Eu e meus pais estaremos aí nos próximos dias. Conto os minutos. Um beijo enorme, Esther. Esther! Esther! O Gustavo tá aí. Quer falar com você. Tudo bem, já vou. Ele nos conforma que não vai com a gente. Acho melhor contar tudo. Não, pelo amor de Deus, seria um escândalo. Pense em mim, pense em seu pai. Eu não teria coragem de encarar a família dele. E o que é que você disse, seu Gustavo? Eu contei aquela história da tia. Mas que história mais ridícula. Esther, por favor, não me desminta. Oi. Oi, tudo bem? Mais ou menos. E você? Mal. Que história é essa de eu não poder ir com você? Minha mãe não te explicou? É, explicou sim. Disse que não fica bem estar junto de você, que sua tia Ofélia não ia gostar. Então? Mas que besteira. Da outra vez eu fui, fiquei em quarto separado e ninguém achou ruim. É que a tia Ofélia não estava. E quem é essa tia Ofélia que eu nunca ouvi falar? É a tia do meu pai que mora no interior e vai lá com a gente. É uma velha muito formal. Não é possível tamanha caretice. Afinal, somos noivos. E não há nada de mal em ficar no mesmo hotel. Ai, Gustavo, não insista. Ou será que é outro motivo? Que outro motivo? Sei lá. Você anda muito esquisito ultimamente. Tem me evitado. E eu com saudade desses peitinhos. Não, Gustavo, aqui não. Ah, deixa eu ir junto, vai. Não, me solta. Deixa eu ir junto. Me larga. Ah, me solta, me larga. Que calor. Esther, não se demore. Teu pai está te esperando. Quer dizer que realmente eu não posso ir? Já te expliquei, Gustavo. A família do Olavo é tradicional. Conservadora, assim como a sua. Mas estamos noivos. Por isso mesmo não podemos facilitar. Mas eu nunca desrespeitei a Esther. Você não, é claro. Por quê? Algum outro desrespeitou? Não, não é nada disso. Olha aqui, Gustavo, a nossa decisão é irrevogável. Se você nos dá licença. Tá bem. Na volta a gente conversa. Tudo bem. Tá. Faça uma boa viagem. Obrigada. Dê um abraço no teu pai, na tua mãe. Um abração pra todos, tá? Obrigado. Tá bom, querido. Tchau. Tchau. Por que me olha assim? Se não fosse sua teimosia, essa história poderia ter uma outra solução. Esther. Mãe, não vem não. Como você quiser. Mas essa decisão só vai nos prejudicar. É muito egoísmo. Mas você estava dando, não é? Igual como nesses filmes imundos que você faz. Você não se cansa de trepar nos filmes e tem que trepar na vida real. E depois, finge que se sente culpada. Quem te pagou para encher o saco dela? Vamos! Fale! Alô? Alô? Desligou. Ou se mandou. Thank you.
isso não pode ficar assim. Tanto pode como é. Você cometeu adultério. Houve flagrante e, consequentemente, ele não tem mais obrigação alguma para contigo. Portanto, eu não aguento mais. Já vendi algumas joias, quadros, para poder pagar a conta de água, telefone e outras coisas. Eu não aguento esse aperto. Não pretendo voltar à pobreza. É, mas você deveria ter pensado nisso antes de cometer tamanha imprudência. Agora, acalme-se. Você está aqui como advogado e amigo. Eu quero ajuda e não sermões, tá? Calma. Você devia pensar em arrumar outro cara rico. Depois desse escândalo todo? Então, tente reconquistar o Danilo. Ninguém sabe onde ele anda. Ele sumiu. Mas eu sei. Está em Mongaguá, esvaziando sua conta bancária. Por que será que Danilo parou por ali? Você vem aqui, todos os dias você fica alegre do mesmo jeito. Quando eu não venho aqui, não me sinto bem pro resto do dia. Essa água me dá força. Já te disse, você devia fazer o mesmo. Não dá. Em nome da minha idade... Ah, que besteira. É sério. Diante da sua beleza nesse local, eu acho que vou agredir a natureza. É capaz de cair uma tempestade. Que bobagem. Eu acho que isso é por causa daquilo que você disse para Dona Lídia. É. Ter muita autocrítica. Quem diria, hein? A minha menininha deu para guardar palavras difíceis. Estando contigo, você é tão inteligente. Nesse tempo todo aprendi tanta coisa. E você me deu tanta paz. Ah, sim, também nasci contigo. Te amo tanto. Veja bem, Olavo, eu não quero me falar. Enquanto você fala com ele, eu e teu pai conversamos com Dona Lídia. Não dê moleza, Olavo. Não se deixe levar pela conversa daquela mulher. Pode deixar, Lucy. Mamãe, já disse, eu não quero escândalo. Se ele não quiser... Sem essa de querer ou não querer. Ora, onde se viu? A vida não é brincadeira, não, menina. E nós nascemos para viver bem em sociedade. Olha aqui, não me venha com essas ideias modernosas de mulher independente, hein? Olha, Olavo, você precisa conversar com ele seriamente, hein? Pode deixar, Lucy. E graças a Cida, estou me sentindo outro, bem melhor. E dá para perceber. Quando você chegou aqui, seu aspecto não era nada bom. Estava muito deprimido. Também eu vim de mau pedaço. Como dizem hoje, que barra. O senhor não voltou mais a São Paulo, né? E não tenho a menor vontade de voltar. Quando saí de lá, jurei não voltar mais. Pra quê? Pra quem? Quando me casei com aquela vagabunda, minha filha casada afastou-se de mim. E, consequentemente, meu netinho. E depois disso, o senhor não a procurou mais? Procurei. Tanto ela como meu genro queriam distância do escândalo. Só me restou dizer adeus. Adeus às ambições políticas, à cidade, à família. É, deve ter sido um bocado duro, hein? Se foi. Eu estava com orgulho ferido. Até que, de repente, eu me vi totalmente abandonado. Aí passei a viajar a esmo. No fundo, eu estava fugindo. Até que vim parar aqui, em Mongaguá. Graças à senhora. A mim não. A Cida, com toda aquela jovialidade. Que é isso, Dona Lídia? É, ela gosta um bocado do senhor, viu? Eu também gosto muito dela. Sabe que eu tinha jurado nunca mais me apegar à mulher mais jovem? A Cida pode ser minha filha. Não pode dar certo. Ora, que bobagem, seu Danilo. Idade não é problema. Olha, eu vou lhe contar uma história. Quando nós morávamos em São Paulo, nós tínhamos um vizinho que tinha uns 60 anos. É. Com licença, sim, seu Danilo. Um momentinho. Olá, Zeca. Tudo bem? Tudo bem. Oi. Oi. Que maravilha! Ah, que prazer em revê-los.
Como é que vamos? Tudo bem, senhor. Tudo bem. Como está o seu lavo? Tudo bem, a senhora. E você, menina? Tudo bem? Eu vou dar uma volta. Eu também, mãe. Ô, oh, Zé, você não tem que... Mas que pressa, não? É a pressa da juventude. Com licença, vou tomar um banho. Fica à vontade. Eu quero conversar com você. Ah, mas eu tô achando você tão preocupada. O que você tem? Tá em crise matrimonial? Não, é, mas isso, gente, não é nada disso. Ah, não. Então seus negócios não vão bem, não, né? Não, não, não é nada disso. Olha aqui, é o seguinte, o assunto exige muita discrição. Pois é, o problema é com a nossa filha. A Esther? Mas a Esther me pareceu tão bem. Só que ela resolveu acabar noivado. Apaixonou-se por outro. Ora, mas isso é tão comum. Só que além disso, ela engravidou. Mas que absurdo. Pois é. E a senhora sabe quem é o responsável? O irresponsável, a senhora quer dizer. É, quem é o irresponsável? A senhora não faz a menor ideia. Trata-se do seu querido filho, o Zeca. Ah, essa não. Essa sim. Nós viemos aqui para tomar uma decisão sobre isso. Eu acho que o Zeca nem sabe que a Esté está... Não, não sabe, não. Ela saiu com ele agora para ter uma conversa, para ter uma conversa profunda a esse respeito. Olá. Quando eu entrei no restaurante... Gustavo. Você tinha que ver a cara de pato que ele fez. Bem feito. Bem que a tua mãe diz que você é um menino muito esperto, hein? Imagina, dona. Olha, que isso, Gustavo. Sua menina disse, senhora. Você está terminando a faculdade de economia ou administração de empresa? Administração de empresa. Ai, mas isso é ótimo, não é, Olavo? Muito bom. O Gustavo pode se tornar um bom empresário. O que foi? O que aconteceu, filhinho? Na manhã seguinte, ao te encontrar na praia, comecei a ter mais certeza. Então... Você também estava na minha. Tudo bem. Não, vou dar uma volta por aí. Tá, tchau. Tá bom. Tudo bem? Agora sim. Posso sentar? Uhum. Sabe que você me balançou? E eu? Será que balancei também? Um pouco. Por isso eu quero ver se faço agronomia. Eu gosto de tudo que é natural. Tudo. Como você. Não imaginava que esses dias fosse me balançar tanto. A gente se conhece há 3 dias. E parece que faz tanto tempo. E quanto a seu noivo? Você está exigindo uma atitude. Não. Não estou exigindo nada. Já falei de até essas coisas forçadas. Só quero saber. Não sei como vou enfrentar todos. Mas vou deixar para pensar isso a partir de amanhã. A gente volta amanhã. Escuta, eu... Não aguento. Nem eu. Vamos. Vamos.
ninguém vai incomodar a gente. Meu filho não é o maior responsável. Ou irresponsável. Escuta aqui, quando não quer, dois não... A sua filha é mulher, não é? Portanto, ela tem obrigação de saber hoje em dia se está ou não em condições de... Isso aí que a senhora sabe muito bem o que é. Portanto, ela é mais responsável. E meu filho pode ter sido muito bem enganado no seu senso de responsabilidade. Pois sim, isso não vem ao caso. Seu filho tem obrigação de assumir esse bebê que vem aí e se casar com a Esther. Obrigação? É a lei. O Olavo é chefe do departamento jurídico de uma grande empresa. É a lei, não é, meu bem? É sim, Lucy. Sabe, dona Lídia? Olha aqui, a mim não está me interessando saber se é lei, se deixa de ser lei. O que eu não acho justo é querer pressionar o Zeca por causa da irresponsabilidade da sua filha. Afinal de contas, ele é uma criança. Criança? Só que em certas horas ele não agiu como uma criança. E se foi adulto pra desonrar minha filha, tem que ser adulto agora que ela está grávida. Calma, Lucy. Ou você quer que minha filha se torne mamãe solteira? Dona Lucy, que isso? Nós somos adultos. Vamos encarar com serenidade. A senhora está nervosa. Relaxa, vamos. Com licença. Depois a gente conversa. Procure se acalmar, viu? É melhor. Lucy, você está ficando... Para, para com isso, Lavo. Me deixe em paz, tá bem? Não me aborreça. Olá, mas que bom te ver. Como você está bonita. Você também está ótima. Eu estava te esperando só lá para segunda-feira. O pessoal da filmagem vem nesse dia. Mas eu resolvi vir antes para descansar. Posso, madame? Mas é claro, você é sempre bem-vinda. Escuta, e o Zeca? É, o Zeca não tá fácil, não. Tá ferro. Então, o papagaio ouviu e respondeu. Posso ajudá-la? Sim, claro, por favor. Você sabe onde fica o Hotel Montemar? Montemar? Oh, yes! Se quiser, posso levá-la. Obrigada, obrigada. Puxa, mas que máquina! Mais um troféu para a cabeça dele. Você conhece o deputado Danilo Murad? Oh, conheço. Tenho visto ele por aqui. A gente só se cumprimenta. É muito simpático. No começo, quando chegou, falaram muito. Por causa daquele escândalo. Ouviu falar, não ouviu? É, assim por alto. É, mas depois deixaram isso de lado. Ah! Ele não teve culpa. Pois é. Mas o homem nunca adivinha quando vai casar com uma vagabunda como a mulher dele. Não é? Muito prazer e muito obrigada. O prazer é todo meu.
Carson. Às suas ordens. Obrigada. A gente se vê. Eu janto aqui no hotel todas as noites. Bye, bye. Tchau. Bom dia. Bom dia. O deputado Danilo Muratti está hospedado aqui, não está? Está. Só que ele saiu. Deve voltar mais tarde. Quer deixar recado? Não, não. Eu vou ficar aqui. Eu sou esposa dele. Esposa? É, esposa. Por quê? Ele não pode ter esposa? Não. É que ele disse que não é casado. Separou. Sempre que nós estamos em crise, ele inventa essas histórias. Eu vim fazer uma surpresa para ele. Você quer me dar a chave? Não sei se posso. Como não pode? Eu apenas cumpro ordem. Mas que falta de educação. Que falta de delicadeza. Pronto. Está aqui. Você quer minha certidão de casamento também? Mas ele não me autorizou. Porque ele não sabia que eu ia chegar. Você é juíza para separar casais? Vamos, menina, me dê essa chave. Não. É melhor esperar ele chegar. Mas isso são modos de tratar a esposa de um hóspede? A esposa de um deputado? Vamos, me dê essa chave. Quer ter calma? É muita falta de... O que está acontecendo aqui? Que bagunça é essa? Ela diz ser esposa do deputado Danilo. Diz ser não. Eu sou. Boa tarde. Bom dia, né? É, bom dia. A senhora deve ser a dona do hotel. Tão simpática... Como Danilo me descrevia nas cartas. Nas cartas? É. Ele me escreveu diversas cartas pedindo que eu viesse. Mas eu não respondi, sabe? A gente estava em crise. Agora eu resolvi vir para fazer uma surpresa para ele. E eu pedi para ela me dar a chave. E ela não quer me dar. Sei. Pode dar a chave. Tô. Obrigada. Ah, e a família dela é um pouco metida à besta. Eu não. Entendo uma coisa. Tesão é algo que não depende de classe social. Se você gosta realmente dela... Então ficar junto não vai ser problema. Ah, só que a Estela não quer morar aqui. E eu não me amarro em cidade grande. Mas um dos dois vai ter que abrir mão, né? Pois é, isso muda tudo. Muda todos os meus planos. Sabe, eu não acho uma boa pôr uma criança no mundo sem lar, sem família, mas... Eu não tava afim de me casar já. Eu gosto da Estela. Muito, mas acho que a gente devia se conhecer melhor. E mesmo quando a gente pensa que conhece a fundo... Surgem muitas surpresas. Até mais, Danilo. Tchau. Tchau. Oi, tesão. Sua chave está no quarto. Êncida, peraí, vem cá. Olá. Olá. E adeus. Por favor, me dê mais uma oportunidade. A gente nunca mais se falou. Eu preciso te explicar. Explicar o quê? Existe explicação para a sua conduta? Existe. Se você tivesse me dado mais atenção... Eu não teria me tornado uma alcoólatra e muito menos uma puta. Não é isso que você ia dizer? Por favor, Danilo. Se estou bebendo é para enfrentar essa barra, para te encarar. E antes você bebia por quê? Porque já estava carente. Carente de afeto, de amor. Nós conversamos a respeito. Lembra? Lembro. Claro que lembro. Na véspera da minha viagem, houve um jantar com os convencionais do partido.
Eu, em meio do meu discurso, vendo você se ceder mais uma vez na bebida... Só serviram para enfatizar a nossa tradicional união e... E por isso eu me permito, meu caro Adalberto, de chamá-lo governador. Visto não haver dúvida de que juntos venceremos. A vitória! A vitória! Viva! Parabéns! Merece! Parabéns, amigo. Não é a primeira vez que você se excede em público. Para de beber, Elsa. Ah, Danilo, eu ando tão ansiosa, tão solitária. Não aguento mais esses jantares, essas reuniões. É um saco. Quando você se casou comigo, eu já era um homem público. Eu já vivi em campanha política. É, mas nas outras eleições você não me deixou tantas vezes. Você não me deixou sozinha. E mesmo assim, você ganhou as eleições. Por isso, meu bem, não sei por que tanta aflição. Só que agora é diferente. É tudo mais difícil. Está certo, eu fui um pouco rude. Mas entenda, é só uma fase. Eu ando tenso com essa campanha. Mas quando terminar, a gente vai fazer uma nova lua de mel. Prometo, tá? Até lá, poderá ser tarde demais. O que você quer dizer? Estou cansada de esperar. Meu bem, falta pouco tempo. Quando... Pedro! Pedro! Tudo bem, obrigado. Pois não? Faz um favor pra mim. Pega minha mala no quarto. Sim, senhor. Bom dia. Bom dia. Bom dia, doutor. Bom dia, tio. Tudo bem? Quer tomar um cafezinho? Não, obrigado. Nós já estamos atrasados. Vamos, doutor? Tchau. Então, me desejo boa sorte? Boa sorte, querido. Quando eu voltar, a gente conversa. Tudo bem. Tchau, dona Elsa. Tchau. Pedro, toma conta da casa de Pode deixar. O que você achou do novo segurança? Quem? Ah, o Pedro. É. É legal, educado, atento. Tá bom. Aquela viagem foi uma maratona. Em meio aos comícios e reuniões, passei a receber estranhos bilhetes e avisos. Todos diziam a mesma coisa, que eu era um corno e que minha esposa estava dormindo com alguém. De início não dei importância, mas depois comecei a ficar grilado. A situação era insuportável. Resolvi verificar. Danilo, espera aí. O quê? Espera, vai com calma. Larga, me vai deixa. Vai com calma. Diante desse escândalo todo, é melhor você desistir da tua candidatura. Mas isso não é justo. Danilo, se você insiste em continuar, vai atrapalhar o partido. Pense bem. Doutor Danilo, telefone para o senhor. Alô? Sim, fala. Como é que ele sabia? Claro. Obrigado. Vocês sabem quem me telefonou? Foi um amigo que atira. Ele descobriu quem avisou os repórteres. Foi o Pinheiro. O Pinheiro? Puxa, mas a oposição está partindo para golpe baixo. Uma cilada. Armada com a ajuda de um dos nossos. Seu filho da puta! Eu que pensei que você fosse meu amigo! Calma, você está enganado. Enganado porra nenhuma! Você recebeu uma grana violenta do filho do Pinheiro. Por que, seu filho da puta? Por quê? Eu estava precisando de dinheiro. E depois, se eu não fizesse, outros fariam. Entenda, Danilo, tua mulher estava dando bandeira. Bêbada, se jogando em cima de todo mundo. Seu capra! Calma, Danilo. Isso não vai adiantar nada. De qualquer forma, sua carreira política está liquidada. Era o fim.
Numa noite, tua leviandade havia acabado com toda uma carreira. Não te passou pela cabeça o mal que você estava fazendo? Juro que eu não sabia dessa armadilha. É, mas agora não adianta mais falar nisso. Acabou. Não. Por mais mágoa que exista, ainda sobra algo. Nosso amor de antes. A paixão dos primeiros anos. Lembra? Você vivia dizendo que meu corpo te deixava louco. Cada vez que eu me mostrava... Tudo bem. Com licença. Tchau. Oh, boa noite, dona Lídia. Boa noite. Oi, Diana. Oi, Lídia, tudo bem? Como é que está? Filha, não te conto. Foi um pega pra capar que eu te contar. Não sei qual a aparência agora, mas desse jeito você acaba com o estoque do hotel. Que exagero! Se estou bebendo é porque eu estou feliz com você. Está uma delícia, você não come? Estou sem apetite. Você deve pressioná-lo com todos os teus conhecimentos jurídicos. Já te disse, Lucy. Qualquer garotão sabe que a lei só obriga a assumir o filho quando a moça é maior como a Esther, mas não a casar. Não é possível que não tenha uma solução jurídica. Onde estão teus conhecimentos? Que espécie de advogado você é? Olha aqui, eu não quero ficar nessa situação humilhante, já que a Esther não quer colaborar. Será que pelo menos no jantar vocês não poderiam falar de outra coisa? Calma. Eles não vão sossegar enquanto não fizerem o Zeca se comprometer. Essa menina também eu vou te contar, hein? Imagina ficar grávida nos dias de hoje. Ainda se fosse no meu tempo, vá lá que não havia pílulas. Aí lá vinham os comentários. Coitada, deu mau passo. Mau passo. Bom passo. Às vezes grande, às vezes pequeno. Você não deve ter sido fácil, hein? Olha, não fui mesmo. Aproveitei bem a minha mocidade. Era isso que eu queria pro meu filho. É tão menino. Não fique assim. Tudo vai se resolver. Você vai ver. Olha, a tragédia de hoje pode ser a comédia de amanhã. Não é genial? É, parabéns, menina. Não. Essa frase não é minha. É do Celso. Ele tem uma cabeça fantástica. Ele me ampara de tudo quanto é jeito, Lídia. Segura as minhas barras, minhas neuroses, os meus grilos de atriz erótica. Ainda? E análise? Isso é demorado, mas eu já melhorei. Mas sabe, quando pinta algum comentário maldoso, eu me abalo. Por incrível que pareça, Lídia, eu ainda não me habituei ao fato de trabalhar nesses filmes, a sair nessas revistas escandalosas. Não deve ter sido fácil mesmo. E não é mesmo. Pois não? A conta, por favor. É, preço fixo, 600 cruzeiros. Obrigado. Houve uma atriz, um colega de... Ela tentou levar uma vida normal, como esposa de gente. Sabe o que aconteceu?
Olá. Acho que precisamos conversar. Pra quê? Pra mais mentiras? Que mentiras? Você me disse que não era casado. E não era. Deixei de ser. Estou separado há algum tempo. É que eu... Tá. Já sei de toda a história. A dona Lídia me contou. Só não sabia que você gostava dela. Existe um passado entre eu e a Elsa. Um passado bonito. E agora estou confuso. Então fique com o passado. Ei, onde você vai? Ao presente, ao futuro. Oi, Gracinha. Que milagre foi esse de me telefonar? Meu pai te procurou depois de jantar, mas você é muito espertinho. Ah, eu tive umas coisas pra fazer na cidade. Sei. Mas foi bom ele não ter te achado. Essa decisão nós temos que tomar. Ah, Esther. Vem, gente, aí. Tchau. Amanhã, depois das 10, a gente fala. Tá, tchau. Tchau. Ô, Zeca, Celso. Tudo bem? Como é que é? Tudo bem? O que houve com o pé? Ah, uma pequena luxação sem importância. Ah, é? Escuta, a Eliana tá aí? Acho que tá. Chega lá. Tchau. Tchau. Quem é? O colecionador. Chuchu! Amor. Meu gatinho. O que houve no seu pé? Uma pequena luxação sem importância. Posso entrar? Lógico, meu amor. Quero ter um filho. O nosso filho. Então vamos tentar. Com gesso e tudo. Isso não está certo. Não está certo, não. Escuta, não vou negar que a chegada de Elsa ontem me perturbou um pouco. Mas isso foi ontem. Hoje tenho certeza que te amo. Mesmo. Se for mentira. Eu juro. Não, vem cá, vem. Assim. Ai, para. Estou gracinha.
Lídia. Com licença. Ai, desculpe. A vinda de Celso me fez tão bem. Nada como ter um homem para deixar a vida da gente feliz. Ou infeliz. Algum problema, dona Elsa? Vários. Os homens são umas bestas. Uns insensatos. Mas a gente depende deles sempre. É, mas eu não vou voltar a ser pobre, não. Nem morta. Pobreza é terrível. É, isso é verdade. Eu já fui pobre. Pobre e maltratada. Mas depois, de jeito nenhum eu vou perder minha mordomia. A mamãe aqui não nasceu para penar. Mas importante também é ter um objetivo na vida, como ser rica. Toda mulher quer ser rica. Toda. Cida, não se esqueça de passar na loja do Augusto. Não esqueço, não. Não se preocupe, Lídia. A Cida é uma boa funcionária. E uma boa puta. O que foi que você disse? O que você ouviu. Só uma boa puta fica se jogando em cima dos maridos alheios. Não tenho culpa, teu ex-marido. Eu não. Nós ainda somos casados. Casados. Olha aqui. Mas eu não tenho culpa se ele te largou depois que você o comeu, fez uma vagabunda. Olha aqui, dona. Olavo! Olavo! Aí você sumiu! Calma, Lucy, calma. Ela deve ter ido passear. Onde está seu filho? Não sei, deve estar por aí, ainda não vi. Meu Deus, ele deve ter sequestrado a Esther. Ora, imagina! Ele deve querer fazer mal à minha filha para ela perder o bebê até matá-la. Olha aqui, a senhora fique sabendo que meu filho não é nenhum assassino, não, hein? Meu filho é um rapaz decente, hein? Agora, não é pela insensatez da sua filha que o meu Zeca ia cometer alguma besteira, não, tá entendendo? Meu filho, calma, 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 calma! Essa discussão não vai adiantar nada. Não mesmo. Vamos procurá-los. É, vamos. Aonde? Não admito ele estar apaixonado por outra. Mas, Elza, é um direito que ele tem. Afinal, vocês se separaram. Não interessa. Eu não vou permitir que aquela fulana ponha as mãos no dinheiro dele mesmo. Eu pensei que você estivesse interessado em reconquistar teu ex-marido. E não preocupada com o dinheiro dele. Eu quero o Danilo de volta do jeito que ele é. Sabe, eu não gosto de ser rejeitada. E tenho pavor da velhice. Eu sei que eu fui burro. Ou melhor, descuidada. Devia tomar mais cuidado nas minhas transas. Mas eu não tenho mais saco para voltar a trabalhar. Quando a gente se acostuma com a riqueza, é muito difícil retroceder. Mas você precisa se acalmar. Olha, uma mulher para ter um homem que ama, ela não pode se descontrolar desse jeito. Escuta, vamos sentar aí, tomar um sol. Tira essas inculcações da sua cabeça. Não, não. Eu vou voltar pro hotel. Você me fez muito bem, obrigada. Até mais. Tchau. Tchau. Você não se lembra de mim? Desculpe, eu não me lembro do senhor. A gente já se cruzou em algum estúdio? Não, a gente nunca se cruzou num estúdio. Até que poderia ser. Ah, então o senhor faz cinema? Digamos que presto serviços a gente de cinema. Mas detesto os filmes de hoje. Principalmente os nacionais. São eróticos e preconceituosos. Eróticos e preconceituosos. É, porque só gente perfeita e bonita um transam. Por quê? Ah, sei lá. Por que não os outros? Olha, moço, eu não sei o porquê. Mas já que o senhor não diz onde me conhece, eu vou embora porque já está esfriando, tá? Música.
Dona Delmero não pode se lembrar de qualquer um. Ela vive trepando nos seus filmes. E também na vida real. Depois sente-se culpada. O senhor é o homem do... Exato. Ao vivo. Se gritar, eu te mato. Vamos. Me solta, senão eu grito! Experimenta pra você ver. Com a influência do meu pai, você vai trabalhar num posto importante. Mas eu não me amarro muito nessa de ficar no escritório, não, viu? Mas seria por certo tempo. Depois você arruma outra coisa. Olha lá, vamos lá. Essas casas abandonadas estão virando ninhos de amor. Espero que sejam felizes, como a gente. Vou te pegar. Vou te pegar. Pronto. Por quê? Por quê o quê? Isso tudo. Porque você é uma mulher que humilha... enlouquece. Imagina! Eu sempre tratei todos muito bem. Tem certeza? Puta tem memória fraca mesmo. Eu tentei me aproximar de você numa boa. Mas você me esnobou. Eu? Você não se lembra mesmo. Eu passei vários dias no seu apartamento fazendo reformas. Fiz vários serviços de encanamentos e eletricidade. Estava feliz, pois já te conhecia e te admirava dos filmes. E você, sempre à vontade. Bom dia. Bom dia. Ai, que dor de cabeça. Dor de cabeça logo de manhã, isso não é bom. Mas também a sua vida de atriz é muito difícil. É dormir tarde, acorda cedo. A atriz vai muito a festas, não vai? Isso é o que os outros pensam. Falta muito para terminar? Não, não. Até quinta-feira está pronto. Espero que sim. Alô, Neila. Tudo bem? É, eu e Raul transamos, né? Eu cheguei a pensar que você agia daquele jeito só para me magoar. É, para me provocar, igual aos filmes que você fazia. E os papos no telefone eram sempre os mesmos. Os encontros, os namoros, as transas. É, também não só sacanagem. Discreta, né, Neila? Mas sabe, assim mesmo, apesar da tua putice, eu te desejava como um louco. Eu tô me sentindo só que você culpado. Nem me olhava. Mas, o jeito era continuar trabalhando. É, você também não é fácil, não, viu? Bom dia. Bom dia. Que beleza. Faz tempo que você está esperando? Desde as 8 horas. Sabe, seu... Rogério. Ah, para amanhã eu vou te entregar uma cópia da chave, assim eu posso dormir tranquila, tá legal? Tá legal. Ah, que cara. Aí vi... Comecei.
comecei a ter esperanças. No outro dia, cheguei mais cedo. Eu estava louco para te ver. Cheguei a pensar que não havia ninguém. Ou que você estivesse sozinha. Não resisti. Fui até o teu quarto. Ah, acho só uma coisa. Que você, de tanto fazer filme erótico, acabou entrando numa de puta. Desculpa, não era isso. Você não tem jeito. Espere, por favor. Escuta, tenta entender. Eu te amo. Eu tô ansiosa. E vai ser sempre esse papo pra justificar as suas besteiras. Comigo? Não. Tchau. Divirta-se. Interne-se. Cure-se. Olha. Não chore, não. Bobagem. Tão lindo não deve ser molhado por lágrimas. Tira a mão de cima de mim, seu porco! O que você está pensando, hein? Será que você não se enxerga? Seu sujeitinho atrevido! Sabe de uma coisa? Vamos acertar as nossas contas? Porque daqui a 5 minutos eu quero você longe daqui, entendeu? Desculpe. A senhora não está me entendendo. Eu queria apenas... Ah, chega! Eu não quero saber. E não pedi sua opinião. Está certo, não está? Está. Foi um golpe inesperado. Fundiu a minha cuca. Não consegui entender. Eu procurei ser simpático e... Quanto mais eu fazia para esquecer essa humilhação, mais a lembrança de alguma coisa. Foi quando resolvi partir para os telefonemas. Fiquei feliz quando descobri que te deixava irritada. Mas isso só não bastava, não. Decidi que você tinha que ser minha. Passei a te vigiar dia e noite, esperando a oportunidade. Felizmente estava preparado para a viagem. Por favor, entenda. Eu tive problemas na época. Já faz tanto tempo. Eu fui muito, muito estúpida com você. Mas eu estava à beira de um colapso nervoso. Eu me tratei. Eu fiz análise. Análise de merda. Continua a mesma. Hoje você nem me reconheceu. Me esnobou. Eu não esqueci do acidente. Eu não lembrava do teu rosto. Sei lá, um bloqueio. Sem essa boneca. Só que agora o porco. O sujo, o horroroso... Vai te comer. Não! E se você não gosta do hotel, melhor ainda. Lá, além de te arranjar um bom emprego que te permita estudar, vou abrir um negócio no qual você entra como sócio sem capital. Sócio sem capital? É, por você ser marido da minha filha. Não é uma boa? É, mas... Escuta aqui, menina. Você tem certeza que não andou pulando nenhuma cerca? Dona Lídia! O que é isso? É tão comum? Não, dona Lídia, esse bebê é nosso. É seu neto. E é por isso que eles têm que casar. Mas eles são tão crianças. Mas a gente se ama. Mas isso só não basta, minha filha. Tá certo, o Zeca deve admitir a paternidade. Mas agora casar, vocês podiam viver juntos para adquirir uma experiência, uma convivência. Escute aqui, dona Lídia. A Esther é uma moça de família. E por acaso meu filho é algum filho da... Que isso, dona Lídia? Não, não é isso que eu quis dizer. O que eu quero que a senhora entenda é que eu não quero que a minha filha se torne uma mãe solteira e fique com a reputação perdida, mesmo diante dessa sociedade que... Lucy! Lucy, já está tudo resolvido. O Zeca vai para São Paulo com a gente. Mãe, é isso que você quer, meu filho? É, mãe. Meu filho. Felicidade. Ai, que bola.
Parabéns, menina. Você conseguiu, hein? Mas Deus está vendo. Bem, eu vou buscar o champanhe. Ótimo, ai, você ótimo. Vai se dar muito bem, São Paulo. Nós frequentamos a melhor sociedade. Mas, Danilo, eu perco o controle. Esse é o seu mal. Você está sempre perdendo o controle. Em tudo. Não consegui ficar quieta, te vendo com aquela mulher. Mas nós não somos mais casados. E ontem? Tive uma recaída. Esqueça, Elsa. O nosso casamento já era. Você gostava tanto de mim. Gostava. Mas agora não aguento mais pessoas movidas a álcool. A força me faz beber. Escuta. Eu sempre gostei de me fixar em alguém. De ter uma mulher ao meu lado. E quando eu pensava que as minhas chances tinham acabado, surgiu a Cida. Com a sua simplicidade, eu renasci. E eu, uma vogada? Se quiser, morre. No álcool. Posso me sentar? Já está sentado. Podemos afogar nossas mágoas juntas? Podemos. Deixa que você pague mais uma bebida para mim. Porque eu estou... Você está dura. Ah. Dura? Se estou... Estou fodida e mal paga. Ah? Como? Como disse? Nada, nada. Estou desprezado. Aquele homem era seu marido? Era. Mas não cuidou direito da mulher e... Ela o coneou. Claro, claro. Agora eu entendo bem essa história toda. O marido não deve viajar deixando uma mulher linda como você. Eu também viajo muito. Só que pro exterior. Europa. Estados Unidos. A passeio? Não. A negócios. Eu exporto muito com meus dois indústrias. Duas? Uma de pesca e a outra... de sanfonas. E não é casado? Já foi. Dois vezes. E nos dois vezes... fui corneado. E como dizem que não há dois sem três... Oh, que bobagem. É que você não encontrou a sua alma gêmea. Uma mulher que tem afinidades com você. E nós temos. Oi, dona Lídia. A senhora sabe onde está a Cida? Ela está na cozinha. Algum problema? Não. É meu filho. Ficou noivo. Mas que ótimo. Quer dizer, isso pode ser ótimo. É. Esse é que é o meu medo. O que eu posso fazer? É. Ele quis assim, que assim seja. Bem, eu vou lá dentro, vou buscar champanhe. Boa tarde, dona Lídia. Oi, Celso. A Helena não saiu contigo? Não, por quê? Ela nem almoçou aqui. Faz horas que eu não a vejo.
Que estranho, eu disse que vinha. Eu também tô achando esquisito. Ô, mãe, se seu pai vem ou não vem? Já vai. Você viu a Helena? Vi, é, não vi. Viu ou não viu? Ah, aquela atriz? Ela tava lá no bosque com o cara. Pois é, verdade. Ela tava bêbada. Bêbada? Bêbada. Mas ela não bebe. Com você, mas já faz tanto tempo. Eu andava mal naquela época, mas a gente pode ser amigos. Não minta. É verdade. Saco, você não vê que agora estamos em mundos diferentes? Só porque você é pobre. É. Além do mais, a sua vida, os filmes que você faz, faz mal às pessoas. Você é um demônio. Vamos. Só que você vai me fazer cheirar aquela droga, você quer me matar? Sua filha da puta! Socorro! Socorro! Olha lá. Vamos. Vai, rapaz. Anda logo. Pois é. Nesses últimos dias, a barra esteve bastante pesada. A Helena, coitadinha, deve estar bem traumatizada. É, foi um susto e tanto. Só dormiu com sedativo. Mas amanhã, na filmagem, ela esquece de tudo. Tomara, né? Só sei dizer que de amanhã em diante, cada um de nós vamos estar numa outra, diferente. Cada um perdeu uma coisa, mas ganhou outra. Tchau, mãe! Tchau!